clube, com sede. Boa. Graças a Deus, é o único Qual o nome do decente que eu Fusca sei. aqui? Ai. O Ivo. O Ivo. O Ivo Um Wonderwood. W. Não tinha É. uma música Uhum. assim? Weevil, Wiggle, Wiggle, É, isso aí. Meu Deus, Ai, cara. meu Deus, É essa aí a música. eu não sei o que foi pior, se ele confundir o Wiggle com o Ivo ou a assoviada brocha dele, velho. Ai, meu Deus, caralho. mano.